sincero prodígio. Prenda TV, prodígio. Boa noite. Boa noite, Prenda TV. Gostosa. Eu sou o cantor, o que é que trabalha? Boa noite. Boa noite, Mozang. Quem é? Quem conhece a força suprema desse lado? Então eu vou dizer. Eu posso dizer. E vocês podem dizer. O público está presente, satisfez a expectativa de vocês como Força Suprema? É, Patrícia, deixa eu perguntar ao público, ainda não sou adivinha. Não, vocês, se o público está presente, satisfez, se estão satisfeitos com essa massa que teve caos presente? Não, a Força Suprema nunca na vida viveu, nem vai viver, mediante o número de pessoas que está presentes. A gente vive consoante as pessoas que devem estar presentes. Ou seja, se fossem 5 ou 5 mil ou 5 milhões, era exatamente igual. Ou seja, a mensagem, a energia, a alegria e o abraço seria exatamente igual. Estás a ver, meu irmão? Então não há muito segredo nisso. Estamos felizes porque as pessoas perceberem e conseguiram sair de casa para poder estar connosco e partilhar um bocadinho do momento delas connosco. Por isso a gente agradece todas elas. Já cantei, você não viu? Pá, o nosso câmera apanhou, mas queríamos ouvir mesmo da boca do padrão se teve algo novo lá. Não, você que tinha que ouvir o que eu cantei. Todas as músicas que eu cantei, graças a Deus, já saíram e algumas delas vão fazer parte de outros projetos, estás a ver? Então, acho que foi bastante produtivo e a recepção também foi boa do público. São músicas que algumas pessoas já conhecem, nem todas. Boa noite. Grande show Castelo. Como é que é fazer parte desse grande espetáculo? Filho das Ruas e Castelo. É nada mais nada menos do que uma honra. São dos melhores rappers da minha geração, sem medo e sem receio de o dizer. Gosto bastante do trabalho deles, sou fã do trabalho deles também e fico feliz por fazer parte desta longa trajetória. Eu posso todo mundo, pode que eu me consiga. Eu sou
São meus irmãos de longa data. Eu quero uma grande salva de palmas para estes dois soldados. Vamos lá, Valdeco. Tsura, NG. Parece aqui de mais alguma coisa. A gente já vem. Por enquanto, tudo que vocês têm que fazer é comprar o material da Galáxia aí. Filma aí, tenho da Galáxia. Para quem não conseguiu comprar, espera-se a próxima. Ok. E a gente continua aqui, sempre. Material, de Alex, é mesmo nós. E a Paula, boa noite. Boa noite. E a Paula, como é que é? Está vendo o prodígio neste palco com este público lindo cá presente, vibrando com ele? É um orgulho. É um orgulho, porque é algo que eu nunca acompanhei mesmo. E desta vez ele pediu-me, estou acompanhado, estou mesmo a gostar. Como é que foi fazer a abertura desse grande espetáculo do NJ, do Prodígio? Para mim, sinceramente, foi uma sensação única, porque, em primeiro lugar, a minha mãe, Dona Paula, que é a irmã mais velha do Prodígio, está no palco, então ela viu a mim. E aí, tomem já nota, o filho da Cota Paula, o primogênito. Primeiro. Então, para mim foi uma sensação única, dar esse prazer à minha cota, dar esse prazer a esse público, dar esse prazer a essa união, dar esse prazer ao convite que nos fizeram. Então, para nós, é uma cena mesmo... ideia. Mas será que alguma vez já passou na cabeça da tia Paula que o menino Osvaldo, que a tia Paula criava, um dia seria um ícone nacional? Sinceramente não, porque tudo isso pertence a Deus. Eu sou só mãe. Quem projeta não sou eu, quem projeta é Deus. Ele está onde está, porque Deus permitiu. Eu estou feliz. Tudo graças a Deus. Agora, como é que foi ver o seu primogênito fazer uma abertura desse grande show? Foi muito bom. Se bem que não percebi muita coisa, porque eu estou lá em cima na área VIP. Sim. E daqui quase que não se escuta bem. Mas foi bom. Foi Mas bom. Conseguiu ver mais ou menos se ele tem vocação, se está no caminho certo? Não, vocação tem. Porque é de família. Porque já é isso que eu queria lhe dizer. É uma coisa que já está na família. Então eu digo que vocação ele tem. Mas eu também não fazia ideia o quanto, né? Mas hoje pude ver e saiu daqui com uma imagem de que eles é que sabem o que vão escolher, nós só vamos apoiar. Até porque estão no caminho reto. Eles é que sabem. Se é o caminho que eles querem trilhar, nós os pais vamos só ajudar, vamos aconselhar e vamos seguir. Dar a bênção. É isso. Como é que é ouvir essas palavras da mãe? Mano, gratificante, mano. Anos de trabalho, minha grande atuação hoje,
com a minha mãe como minha primeira do público, para mim é uma honra. Será que houve também aquela barreira de mãe ou o prodígio facilitou um pouquinho as coisas? O que que acontece? Eu acho que eu e o meu cota nunca tivemos aquele tempo, graças a Deus hoje, Deus deu aquela bênção de podermos estar a trabalhar juntos nesse show. Sim. E de certeza que vamos trabalhar em próximos shows. Para nós, não vamos esquecer o passado, trabalhar para o futuro, estamos juntos, estamos together. Sempre meu cota, meu tio para sempre, irmão da minha velha, então é meu pai, não tem como. Uma importância sentimental para nós, como já falamos com outras pessoas, foi aqui que eu fiz a apresentação, foi o do primeiro álbum, Filho das Ruas 1. Levei a minha cota para o palco. Anos depois, Mondengue Pro fez a mesma coisa. Anos depois, estamos nós aqui. E já depois temos vindo com os irmãos, com a Força Suprema. Anos depois, estamos aqui a celebrar. Por esses fatores todos, o próprio teto onde estamos, o Cine Atlântico de Luanda, é especial para nós. Temos muitas boas memórias e muitos motivos para cá voltar. O público presente cá hoje satisfez a vossa expectativa? E há muito tempo que o número de pessoas não é o mais importante. O mais importante é se cuiou. Estás a ver? Tu não queres ter 10, 35 números no telemóvel e quando precisas não consegues usar dois. Não vale a pena ter 500 primos, irmãos, Huawei, amigos, quando precisas não tens nenhum. Então não interessa se apareceram 100, 100 ou 100 mil. O importante é que curtiram. Eu quero deixar aqui um reparo que, epá, é assim, você às vezes tem, como a gente estava a dizer, desculpem, 1 milhão de pessoas, mas depois tens que dividir o lucro com 45, é complicado. Renato Silva não gosta apenas de basquete, também de um bom show e de um bom rap. Boa noite, Renato. Boa noite. Como é que está a ver o show do Prodígio NJ? Epá, está a ser um bom show, graças a Deus, né? Já vemos tanta multidão aí, né? Será que tem alguma música em particular que gosta do álbum Filho das Ruas ou do Castelos?
Epá, eu gosto das músicas, realmente, estás a ver? Não tenho uma música definitiva. Gosto das músicas. Mas a tua presença cá é um sinal que um bom atleta precisa também de uma boa música para descontrair. É verdade, mas epá, eu vou contar das músicas. Ok. E atualmente sou conhecido como o melhor DJ de hip hop em Angola, então. Será que esse título pesa um pouquinho? Não, nem por isso. É de leve. Não pesa assim tanto. Então, como... A responsabilidade é grande, mas não pesa assim tanto. Yeah. E como é que é a relação do Omix e a Força Suprema? Graças a Deus, somos cotas. E já agora agradecer o convite por estar aqui no show do NJ e o Prodígio. Força Suprema toda, minha família, meus cotas. Nos damos super bem, já fizemos música juntos. Então, temos uma relação super top. A casa está bonita? Muito, está muito bonita. Boa noite, Nzé. Boa noite. O que é que trouxeram para esse público maravilhoso no Cine Atlântico? Ok, epá. Nós, como vem, não somos artistas muito bem conhecidos ainda, mas nós, se eles formularam um convite a nós, é porque acharam que nós temos talento e nós podemos estar com eles nesse palco. E fizemos o máximo que fizemos para que nós representássemos bem a Play Records, que é a nossa produtora. E desde já quero agradecer agora ao Prodígio NJ pelo convite que fizeram para nós. Nós trouxemos músicas sociais, músicas que falam do nosso cotidiano, música do povo, ok? Yeah, então é basicamente isso. Eu acho que o pessoal recebeu bem a nossa atuação e quero agradecer a todo o pessoal que esteve aqui. Estou lisonjeado por vos ter aqui, né? São meus conterras. Yeah, são meus, não sei como é que se diz quando é só bairro, mas já. Yeah. Mas tamo... com terra também. Yeah, é igual, somos mesmo todos. Yeah, muito obrigado. Espero que estejam a fazer um bom trabalho e não estejam só a usar o nome do bairro, está bem? Quem não, estamos a falar? Porque, primeiro, não temos condições, não temos combo para um estádio. Ainda, e espero que o trabalho amanhã permita, mas não temos. Pelo menos os estádios que temos em Luanda. Entendeste? Não temos ainda. Quem tem a noção? Assim já está. Não, temos que aproveitar o tempo da melhor forma possível. Não, faz o teu calma. Não, sim. Você está aqui para intimidar, mas fica aqui. Nossa, tá bom, a Força Suprema está vindo bem. Tá bem, vamos aproveitar o tempo. Quem? O Sino Atlântico tem também uma importância sentimental para nós. É a vida. Agora, do nosso lado, a gente vai continuar a fazer música verdadeira. E epa, acho que foi um... Não curtiste? Curti. Estava boa, top. Noite do caraças. Para não esquecer mais. Mas, Prodígio, muita gente confunde a tua confiança com a arrogância. Mas eu quero ouvir mesmo de ti. O que é que achas disso? Yeah, muita gente confunde... Eu não sabia a diferença entre... Aquela folha verde que as outras põem... Mas tem dois mãos, eu não... Tens couve normal, tens couve lombar... Atiras um diamante no meio da bijuteria, as pessoas confundem. Se formos nisso... É assim, nós não estamos, se calhar, habituados, né? Há people que têm opinião própria, né? Ou que... Acho que nós temos que explicar, estás a falar de nós angolanos, se calhar, né? Sim, acho que nós, se calhar, estás a... Ah, ok, quer dizer nós angolanos, nós, imagina... Epá, a opressão que vivemos durante bué de anos nos fez sentir que, tipo, imagina, vou dar um exemplo bué rápido antes de ir embora. Na altura da escravatura, eu e o NG, e nós estamos cá todos, o Lloyd também estava aqui. Sim. E o NG tentava, se o NG tentasse fugir e o NG fosse apanhado, ou mesmo que não fosse apanhado, eu e o Lloyd e tu também apanhávamos, sabias? Porrada. Sim. Então sabes o que é que isso fez connosco? A liberdade do NG significa uma perda para mim. E está enraizado, porque o DNA é o transporte mais rápido que existe. Então está enraizado em nós. Então quando a gente vê um irmão que não está a obedecer muito às regras, ele está a dizer tudo o que pensa, não está a bajular um cota, não está a receber bué de patrocínios, incomoda, está a ver? Tipo, pô, como é que as pessoas estão a ouvir esse gajo, por quê? Então acho que depois aí começas a procurar roupas para vestir essa pessoa, estás a ver? Yeah, então não ligues esse mambo, está tudo bem. Ah, tem direito às suas opiniões e... A ignorância, se for bem usada, é uma coisa boa. Quer dizer, pá, não sei, eu sou ignorante em relação a muita coisa. Entendes? Mas não me considero uma pessoa ignorante. As pessoas que acreditam que assim está bom e não precisam de mudar ou crescer, uma salva de palmas. Eu agradeço que eles existam, porque assim nós, os que trabalham e fazem, são especiais, porque são a minoria. E agora, para fechar, NJ, está-me a dar na cara até 2000 e quê?
2000 e sempre, tá brincando? Só um rala pro Prodígio e o NJ. Epa, NJ Pro, valeu aí pelo convite, obrigado por tudo. Muito obrigado mesmo pela oportunidade que vocês nos deram para nós atuar no vosso show. Muito obrigado. Epa, mano, Taro, deixa só uma mensagem pro Prodígio e o NJ. Epa, meus pais, meus cotas, meus irmãos, meus sangues, tudo de bom, que continuemos assim, que eu abra sempre os vossos shows e que Deus ilumine e abençoe a vossa carreira. Vos amo muito, vocês sabem, não tem como, nem de hoje, nem de agora, nem... E a Paula, então vamos fechar essa entrevista e gostaríamos de entrevistar novamente a tia Paula no primeiro grande show daqui do Primogênito. Se Deus quiser e assim Ele permitir, vamos nos encontrar mais. Nós da Brasa TV estamos a testemunhar isso e quando isso acontecer, vamos estar cá novamente para a resistência.